apenas vê apenas o suficiente para não tropeçar nas calçadas. Num instante, você escuta um som quase tão vago quanto os seus dias. Você presta mais atenção. Percebe que é um som ritmado como o de um tambor. Você olha para trás e não enxerga nada. Pensa que está escutando as batidas de seu coração. O som aumenta um pouco mais. A cadência é de seus passos. Você caminha e o som aumenta mais. Quando seu calcanhar toca o solo, o tambor bate junto. O som vai ficando cada vez mais alto, até fazer estremecer sua pele. Sua mente elimina os pensamentos vãos e você caminha cada vez mais forte. Quando o som atinge suas entranhas e ossos, você sente uma vontade irresistível de correr. Mas você não corre.